Vamos nos prostrar de joelhos e humildemente adorar o nosso Deus. Ó Senhor Deus Todo-Poderoso, estamos aqui reunidos a fim de te adorar, de te louvar e também de buscar a salvação, pois reconhecemos que somos pecadores e precisamos da tua justiça. Amém. Por favor, Senhor, apaga as iniquidades do nosso coração. Amém. Cura as nossas rebeliões, para que possamos nos apresentarmos diante de ti com a mente pura. Dá-nos um novo coração, renova dentro de nós um espírito inabalável. Amém. Abençoe esta igreja, abençoe toda a comunidade de Laranja da Terra que nos ouve pelo rádio e abençoe o pregador no abrir da palavra. Amém. Fica conosco, em nome de Jesus. Amém. Amém. Boa noite a todos. Boa noite. É uma alegria podermos estar aqui mais uma noite para abrirmos e estudarmos a palavra do nosso Deus. Quando nós abrimos a Bíblia, nos livros proféticos, a linguagem parece um pouco difícil e muitas vezes nós somos desencorajados estudar o livro profético. Mas atrás desses símbolos, atrás dessas visões proféticas, nós temos mensagens extraordinárias que foram estabelecidas em símbolos exatamente para que os livros fossem abertos e descelados no tempo do fim. Se quando Daniel escreveu o livro dele na corte de Babilônia, se Deus tivesse revelado a ele para escrever o que era para escrever, provavelmente o livro teria sido destruído. Por isso Deus diz assim: fecha esse livro, encerra a visão, porque essa mensagem ela é para o tempo do fim. A mesma coisa aconteceu com São João. O livro do Apocalipse foi escrito em símbolos, ninguém entendia. Porque se os imperadores romanos daquela época entendessem a mensagem que estava no Apocalipse, provavelmente o livro também seria destruído e nós hoje não teríamos essa mensagem. É verdade que nesses livros proféticos algumas coisas estão reveladas, outras coisas não estão reveladas, algumas coisas estão claras, outras não estão. Mas o que eu acho interessante é que Deus deixou luz suficiente para que o povo dele pudesse abrir a sua palavra e compreender os dias em que nós estamos vivendo. Quando nós olhamos para o horizonte profético da história deste mundo, seguramente nós não podemos crer que essa vida humana vai melhorar. Nós estamos chegando no momento culminante da história da humanidade. E hoje, mais do que nunca, se faz necessário abrir os livros proféticos da palavra de Deus e temos um estudo mais profundo que nos qualifique, que nos prepare, que nos desperte desse sono religioso que estamos vivendo e possamos estar mais sintonizados com os eventos finais da história desse mundo. No calendário profético de Deus, o dia da vindicação está chegando e nós precisamos nos preparar. Algumas pessoas parecem, às vezes, incomodadas quando veem a injustiça, o sofrimento, a dor. Às vezes, crianças inocentes, vítimas da maldade. E muitas vezes nós perguntamos até quando Deus vai permitir isso? Por que Deus permite que coisas más aconteçam a pessoas inocentes? E muitas vezes não nos esquecemos que o dia da vindicação está se aproximando. O dia da justiça, do julgamento, do acerto de contas, ele está se aproximando. É evidente que à medida que o final se aproxima, as forças do poder das trevas
tem intensificado sua ofensiva no intuito de destruir e de fazer o possível para que pessoas não alcancem a vitória de viver no reino eterno. Mas um dia a nossa visão vai se abrir. Um dia nós vamos poder contemplar o que aconteceu no mundo invisível nesse conflito. E nós vamos perceber que aquilo que Deus permitiu de pior, de ruim, não é absolutamente nada em comparação com aquilo que Deus impediu Satanás de realizar nesse planeta. O que nós precisamos entender, queridos, é que à medida que o fim se aproxima, as forças do poder das trevas vão se intensificando. E para esse tempo, Deus precisa de uma igreja preparada. Para esse tempo, Deus precisa de uma igreja cheia de poder. Para esse tempo, Deus precisa de uma igreja vitoriosa. O nosso estudo nessa noite está no capítulo 19 de Apocalipse. O nosso estudo nessa noite fala de uma visão que João teve, onde ele vê a alegria do céu pela queda de Babilônia. Ele vê a alegria do céu pelas bodas do Cordeiro. A visão, ele tem uma visão da vinda gloriosa de Jesus, com sua vitória retumbante sobre os seus inimigos. É o triunfo dessa igreja, é o triunfo daqueles que aguardam esse dia glorioso da volta de Jesus. E é interessante que um simbolismo da vitória no capítulo 19 nos é apresentado pelo cavalo branco. É por isso que o nosso tema hoje, né? Hoje à noite é a visão do cavalo branco. Se você abrir a Bíblia no capítulo 19 de Apocalipse, eu quero ler com você do versículo 11 ao versículo 16. Nós encontramos aqui nesses relatos do versículo 11 a 16 algumas menções extraordinárias sobre as características da vitória da igreja, as características da vitória desse cavaleiro que vem montado no cavalo branco. E existem algumas insígnias que esse cavaleiro traz, que revela o tipo de caráter que os cristãos que serão vitoriosos devem ter na sua vida. E é por isso que eu gostei dessa visão e quero partilhar com vocês. Versículo 11 começa dizendo assim: João diz: e eu vi o céu aberto, e apareceu um cavalo branco, e o seu cavaleiro chama-se Fiel e Verdadeiro, e ele julga e peleja com justiça, e os seus olhos eram como chama de fogo, e sobre a sua cabeça havia muitos diademas, e ele tinha um nome escrito que ninguém sabia, senão ele mesmo. E ele estava vestido com um manto salpicado de sangue, e o nome pelo qual se chama é Palavra de Deus. E seguiam-nos os exércitos que estão no céu, em cavalos brancos, e vestidos de linho fino, branco e puro. E da sua boca saiu uma espada afiada para ferir com ela as nações, e ele os regerá com vara de ferro. E ele mesmo é o que pisa o lagar do vinho, do furor, da ira do Deus Todo-Poderoso. No manto, sobre a sua coxa, tem escrito o nome: Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Amém, amém. Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Meus queridos, é verdade que tem alguns elementos aqui meio confusos, meio difícil de entender. Mas existem coisas aqui nessa revelação da visão desse cavaleiro branco que sai do céu de uma maneira extraordinária. Nos versos 11 e 12, João vê Jesus vindo vitoriosamente do céu. Dessa vez, a porta do céu se abre. E a porta do céu se abre não é para João entrar na sala do trono de Deus, como estudamos ontem à noite. Aqui na visão do capítulo 19, a porta do céu abre para que Jesus possa sair do céu com suas hostes, para que Jesus possa sair do céu em direção ao planeta Terra com os louros da vitória eterna que há tanto tempo nós estamos esperando. Ele
vem com um cortejo vindo do céu para a terra. Esse é um momento histórico na batalha do conflito dos séculos. João, em visão, viu a segunda vinda de Cristo trazendo os louros da vitória para a sua igreja. O dia da libertação do pecado, o dia da vindicação do nome do Eterno. Mas a visão, ela tem as suas características simbólicas. Para vocês entenderem por que um cavalo branco, vocês sabem que desde os primeiros tempos, cavalos brancos foram mitificados como possuindo propriedades excepcionais. Os cavalos brancos eram considerados sagrados. E quando se olha para a mitologia grega, a gente vê, por exemplo, um cavalo chamado Pegasus, que era um cavalo branco com asas, e ele era considerado um deus. Os cavalos brancos tinham aquele misticismo do mundo antigo. Para os gregos, para os romanos, na época em que Apocalipse foi escrito, a simbologia de sair ou de chegar montado em um cavalo branco era um símbolo de vitória, era um símbolo de grandeza, era um símbolo de poder, era um símbolo de triunfo. O símbolo do cavalo branco mostra que este é o momento da vitória. E Jesus Cristo é o cavaleiro. A última cena da história está para acontecer e Jesus está vindo montado no seu cavalo branco para a última batalha, para a batalha do triunfo, para a batalha da vitória. É o tempo da tribulação para o povo de Deus. E agora se aproxima o cavaleiro da vitória. Meus queridos, cada vez que eu penso nos eventos finais da história deste mundo e na proximidade do fim, o meu coração ele se enche de gozo. Mas existem muitas pessoas na igreja que, quando pensa nessa tribulação, quando pensa nessa perseguição que o povo de Deus vai sofrer antes da volta de Jesus, quando pensa nas dificuldades que teremos que enfrentar adiante, essa perseguição que o poder das trevas vai colocar sobre nós, algumas pessoas ficam assustadas, elas ficam com medo, elas temem pelo futuro. Mas nós não temos motivo para temer se sabemos em quem temos crido. Não temos motivo para temer se sabemos que a profecia mostra que o cavaleiro branco vem trazendo os louros da vitória para cada um de nós. O problema é que nós precisamos estar preparados. O anticristo e o falso profeta estarão seduzindo o mundo e perseguindo a igreja de Deus. Mas Jesus aparece como agora o supremo conquistador montado nesse cavalo branco. Ele aparece repentinamente em sua majestade, em sua glória. Ele vem montado num cavalo branco e a Bíblia diz que ele vem como rei dos reis, como senhor dos senhores. É interessante que, para tentar caracterizar o cavaleiro do cavalo branco, existem algumas características que são mencionadas na introdução da visão, como nós podemos ver nos versículos, no versículo 11. Porque o versículo 11 diz assim: eu vi o céu aberto, o cavalo ele vem do céu, o cavaleiro ele vem do céu. É uma alusão a Jesus Cristo. E apareceu o cavalo branco e o seu cavaleiro. E para identificar a característica do que está acontecendo, do triunfo e da vitória, a mensagem diz assim: esse cavaleiro, ele é fiel e é o quê? Verdadeiro. Ele é fiel e é verdadeiro. Essa é uma característica do povo de Deus. Essa é uma característica daqueles que vão receber o selo de Deus. Essa é uma característica daqueles que estão esperando o cavaleiro do cavalo branco no dia da vitória e do triunfo dessa igreja. Ele é fiel e é verdadeiro. Essa é uma característica daquele que está vindo em glória e majestade. Essa é uma característica daqueles que estão esperando esse triunfo. Talvez a pergunta que eu faça para você é: tem você na sua vida sido fiel e verdadeiro? Em contraste com o anticristo, que é o falso enganador, nós encontramos aqui a fidelidade e a verdade de mão dadas na vida cristã.
É verdade que nós sabemos quem é o pai da mentira. Eu me lembro quando eu era pequeno de que eu contei umas mentirinhas, e quando a minha mãe descobriu que eu estava mentindo, ela disse: meu filho, eu vou fazer uma coisa com você para você entender que da sua boca só pode sair verdade, não pode sair mentira. A sua boca está suja, eu vou lavar ela. Ela me levou lá na pia do banheiro e ela pegou o sabão, o sabonete, passou na escova e disse: bote a sua língua para fora agora, que eu vou limpar a sua língua com sabonete para você nunca mais mentir. Foi assim que eu aprendi que eu não devia contar mentira. Talvez você possa julgar a minha mãe, né? Oh, que atitude drástica. Mas se você não ensinar o teu filho a falar a verdade, ele vai contar as mentirinhas por ele. Infelizmente, a maioria das nossas crianças aprende a mentir dentro de casa, dentro dos nossos pais mentindo. Eu não sei o quanto você está disposto a ser fiel, a ser genuíno a Deus, a ser verdadeiro. Eu não sei quanto. Mas eu tenho que confessar a vocês que às vezes são nas pequenas raposinhas e nas pequenas coisas que Satanás termina triunfando em nossa vida. A gente olha os pecados grandes, como o adultério, como essa mundanização, né? E a gente às vezes até se sente orgulhoso que a gente é bons cristãos dentro da igreja. Mas às vezes o inimigo vai nos pegando nesses detalhes de fidelidade a Deus, né? Nesses detalhes de ser fiel a Deus nas pequenas coisas, às vezes na observância do dia inteiro, às vezes o medo de perder o emprego, às vezes o medo de não ter o que comer e o que vestir, às vezes o medo de perder o nosso status social. Há tantas coisas nessa terra que nós amamos, não é? Eu outro dia estava conversando com um pastor aposentado, que ele foi um grande pregador e as pessoas procuravam ele, e ele pregava, né? E agora ele está aposentado e ele se queixava que ninguém agora fala mais com ele. As pessoas passam por mim e me olham, eles não ligam mais para mim, né? E eu fui tentar consolar ele e disse: olha, na verdade, pastor, sabe o que acontece? É que o senhor passou, o senhor veio, fez a missão, terminou, passou, não tem mais que ninguém me falar nada consigo, porque a sua missão terminou. Agora você tem que botar os olhos na eternidade. Você agora tem que botar os olhos na ressurreição. Que a Bíblia diz que a velhice é um fato canseiro. Se você não se preparar para essa hora, você vai ter uma velhice muito triste. É preciso preparar a cabeça para esse tempo, não é? Nós precisamos compreender de que as coisas que esse mundo tem para oferecer são todas passageiras, mas a nossa fé permanece. A nossa fidelidade a Deus, ela é eterna. É por isso que quando eu olho para a Idade Média e vejo aqueles cristãos da Idade Média sendo queimados, e enquanto a fogueira queimava, eles cantavam louvores a Deus, como se não estivesse sentindo a dor na pele. A esperança, a mente estava fixada na areia. Sabe, meus queridos, as características do cavaleiro, do cavalo branco, era fidelidade, verdade. Fidelidade, verdade. Eu me lembro uma vez que eu assumi o pastorado numa igreja e tinha um primeiro ancião que era um homem muito cristão. Eu não estou aqui querendo julgar quem é melhor nem quem é pior, mas aquele irmão, ele era um exemplo, a igreja confiava nele. As pessoas da congregação, em lugar de procurar o pastor, procurava ele. Todo mundo procurava ele. E ele começou a ficar constrangido porque eu havia acabado de chegar no pastorado da igreja. E ele falou: pastor, olha, as pessoas vêm falar comigo, mas eu não falo com elas. Eu mando elas falar com você e você que é o pastor. Eu falei: irmão, calma aí. Se as pessoas estão procurando você, é porque elas confiam mais em você do que em mim. E eu estou ok com isso. Aliás, isso vai ser menos trabalho para mim. Pode dizer para elas continuar procurando você, não tem problema. Estou muito feliz com isso. As pessoas me procurem. Não vou ficar com ciúme, não. Vai ser bom você. Se elas querem você, é porque elas confiam em você. O importante é as pessoas procurarem que elas estão confortáveis para abrir o coração e conversar.
Mas sabe, depois eu descobri que ele atendia as pessoas, mas devagarzinho ele começou a promover o pastor dele para as pessoas. As pessoas me procuraram. Eu fiquei impressionado com a fidelidade dele. E esse irmão, ele era gerente de um restaurante na cidade, no centro da cidade, na região onde estavam os centros comerciais, os negócios, bolsa de valores, essas coisas. Era um restaurante da classe alta, que as pessoas iam almoçar lá todo dia, e ele já era gerente desse restaurante, eu acho, por uns 20 anos. Eu não estou precisando, porque eu não lembro, mas é uma coisa assim de muitos anos. E o gerente era um homem muito rico, confiava nele, sabia que ele era cristão, sabia que ele era um homem honesto, fiel, e confiava plenamente nele. Porque ele era o gerente do restaurante. Ele recebia os fregueses, contabilizava o dinheiro, e o gerente confiava, sabia que ele era muito fiel. E pagava muito bem ele. Né? Ele recebia 20 dólares a hora. Por outros dias ele ia trabalhar, era um bom salário, 20 dólares a hora. E, especialmente naquela época. Mas um dia, o patrão veio falar com ele todo entusiasmado. E disse, olha, eu fiz uma pesquisa aqui no mercado e eu descobri que se eu colocar bebida alcoólica para vender aqui, o meu faturamento vai subir 40%. De 30% a 40%. E eu tomei a decisão de fazer bebida alcoólica, já fiz uns contratos aqui e a partir do dia tal, nós vamos servir bebida alcoólica para quem quiser. E o irmão ficou preocupado. Ele começou a orar, ficou umas duas semanas, não veio falar comigo. E ele não veio falar comigo para pedir o que eu perguntar o que eu achava. Ele veio falar comigo para pedir para eu orar por ele, que ele ia ficar desempregado. Quer dizer, ele não estava orando para tomar a decisão. Quando o patrão falou que ia vender bebida alcoólica, ele já tomou a decisão, vou deixar o trabalho. Porque o patrão não vai perder 30, 40% no aumento do faturamento para me manter como gerente dele. Eu fui falar um dia com o patrão. Ele falou lá, olha patrão, é o seguinte, os meus princípios pessoais, ele não falou que era religião, a gente, esse negócio de meter a religião no fogo para livrar a nossa cara. Não, não. Eu falei assim, olha, meus princípios pessoais, na minha relação com Deus, eu não me sinto confortável de estar aqui vendendo bebida alcoólica. Se você vai mesmo colocar bebida alcoólica, infelizmente eu vou ter que pedir demissão do meu trabalho. O patrão ficou louco, ele era gerente do restaurante há quase 20 anos, o homem era de confiança. O patrão disse, você não pode fazer isso comigo, não, bem, eu também não posso deixar de botar bebida alcoólica, já fechei contratos, agora tem prejuízo se eu fechar, eu não posso, e eu creio que isso vai ser bom, você, olha, eu lhe dou um aumento, e o patrão disse, olha, eu lhe dou 25 dólares não. Não, mas o assunto vai ter. O patrão disse, eu dou 30 dólares a hora. Mas isso não vai. Eu dou 35 dólares a hora. Ele falou assim, olha, o senhor não precisa mais aumentar nem centavo. Eu não vou mais ser o gerente do seu restaurante. E ele pediu demissão. Ele saiu. Ele queria ser fiel a Deus. Na relação dele com Deus, aquilo não era permitido. Aquilo não era uma coisa da igreja, não, porque a minha religião, não. Esse papo de botar a igreja e a religião é uma fuga para você não assumir a tua identidade na tua relação com Deus. Tá? Fidelidade não é assim, não. Fidelidade é uma coisa entre você e Deus. Não tem igreja no meio, não. Tá? Tem nada a ver com minha religião, tem a ver com minha consciência, tem a ver com o meu coração, tem a ver com a minha integridade entre eu e meu Deus. E agora ele disse, pastor, se olha para conseguir outro emprego. E eu pensei, cara, comigo, ele tem 20 anos de experiência nessa restaurante, ele vai arrumar outro emprego assim. Qual restaurante que não quer ter um gerente que tem a folha de serviço que esse rapaz tem? E eu fiquei impressionado. Mas sabe o que aconteceu? Passou um mês, ele não arrumou trabalho. 2 meses, 3 meses, 4 meses, 6 meses, sei lá quantos meses, nem me lembro. Pode ser tido 6, 7. Eu sei que passou vários meses. E eu cheguei para ele assim, eu falei, mas escuta, irmão, você não conseguiu um outro restaurante para ser gerente nessa cidade aqui, com tanto restaurante, centenas e centenas de restaurantes? Nem lhe deu sábado.
Eu falei, pastor, você sabe de uma coisa que já apareceu um monte de restaurante, ganhando até 25 dólares a hora, mais do que eu ganhava, querendo me contratar, e me dava o sábado. E eu falei assim, mas então por que você não pegou o trabalho? Ele disse, sabe por que, pastor? Porque na minha aplicação eu botei assim, que eu não posso trabalhar nem sábado, nem quarta-feira à noite, porque é o culto da igreja. E quase todos os restaurantes me deram o sábado livre, mas nem me deu a quarta noite. E é por isso que ainda estou desempregado. Uau! Eu me senti desse tamanho assim, a minha fé. Fiquei pensando, meu pai, se fosse eu já tinha pegado o primeiro vintão a hora que aparecesse. Eu não ia esperar, porque a quarta-feira eu dava o canto. Mas o homem estava tratando as horas sagradas da quarta-feira igual as horas sagradas do dia do Senhor. E ele não abriu, irmão, nem por 20 dólares, nem por 25. A esposa estava trabalhando e eles não estavam tendo um orçamento, mal passavam para pagar o aluguel e comer. As coisas estavam apertadas e o homem decidiu ser fiel. Quando eu me deparei com essa situação, eu comecei a entender melhor o que significa ser fiel e verdadeiro. Porque a gente não pode ser só fiel e não verdadeiro, não pode ser verdadeiro sem ser fiel. A característica do cavaleiro branco era fiel e verdadeiro. Era fiel e verdadeiro. E não importa as consequências do ser fiel e do ser verdadeiro, seja qual for as consequências, o mais importante é ser fiel e verdadeiro. Ele ficou quase um ano sem trabalho. Até um dia que finalmente ele arrumou um trabalho. Não foi no restaurante, foi muita coisa. Mas o trabalho que ele arrumou pagava 35 dólares a hora. Deus recompensou a fidelidade dele quase dobrado. E eu fiquei pensando assim, mas que fé! Que fé! Eu olho para as características do cavaleiro da visão e eu digo, Senhor, faz-me fiel e verdadeiro. Esse que veio no cavalo branco, ele fez uma promessa, eu voltarei. E ele vai voltar. Ele fez uma promessa que ele vai voltar para buscar os escolhidos, aqueles que são fiéis e que são verdadeiros. O versículo 11 ainda diz que ele é aquele que julga e peleja pela justiça. E eu fiquei pensando, será que eu pelejo pela justiça? Será que eu defendo a justiça? Quantas vezes a gente passa de lado quando vê a confusão armada e não pensa em envolver? Quantas vezes a sua palavra pode ter um peso em alguma coisa e você prefere se omitir? Alguns acham que a omissão não é pecado, mas a omissão é um grande pecado. Porque Tiago diz lá, se você sabe que tem que fazer o bem, não faz, isso é pecado. Quantas vezes nós temos a oportunidade de agir com justiça e nos omitimos para não comprometer, para não termos prejuízo, porque a nossa natureza é egoísta. E por outro lado, nós não pelejamos pela justiça, mas julgamos todo mundo, e eu me incluo também, porque não existe coisa melhor do que falar da vida alheia. Existe? É bom demais a gente sair falando dos outros. Sabe por que é bom a gente falar dos outros? E quando a gente fala mal dos outros, primeiro a gente fala por trás, segundo, a gente não assume o que fala. É bom demais. Você mete o pau e não dá. Não tem compromisso. Quer dizer, não tem até o dia do juízo, né? Porque a Bíblia diz assim, cada palavra você vai dar conta. Cada pensamento você vai dar conta. Então melhor nem pensar e nem falar. Mas como a nossa mentalidade é tão materialista, a gente não tem a percepção da gravidade do assunto. Mas quando a gente está conectado na linha espiritual e a gente começa a ver que o cavaleiro branco que vem nos buscar, ele é fiel e ele é verdadeiro, ele peleja pela justiça e ele é aquele que tem o direito de julgar, você precisa pensar 10 vezes quando for pensar mal do teu irmão. Você precisa pensar 10 vezes. Especialmente porque a gente fica julgando atos e a gente fica julgando ações, mas Deus julga o coração. E a Bíblia até diz, enganoso é o coração do homem, quem o quê? Quem o coração. Então o julgamento vai ser do coração, não vai ser do exterior. E a gente só pode julgar o exterior.
Esse irmão que eu contei a história do restaurante é um daqueles cristãos que, quando eu preciso falar com o cristão, eu ligo para ele. Porque ele só vê coisa boa nas pessoas. Quando eu estou com raiva de um irmão, eu vou e ligo para ele, começo a contar toda a sujeira que o irmão está fazendo comigo. Eu falo, esse aqui eu estou irado contra ele. E ele começa a me perguntar como é o irmão na igreja, o que é que ele faz, porque ele não conhece da minha igreja. Ele falou, esse irmão não é tão ruim quanto você está falando, não. Olha aqui isso, olha aquilo. E eu fico impressionado que eu contando para ele como é o perfil do irmão da minha igreja, ele começa a ver só coisa boa nele. E aí ele vai me instruindo pelo caminho da justiça, porque o meu... meu temperamento nem sempre é dando a justiça. E eu fiquei pensando assim, mas às vezes eu me ajeito e disse, Senhor, me dá esse espírito de sofrer as coisas boas. Me dá esse espírito de olhar para as pessoas e não ver os erros delas. Me dá esse espírito. Interessante que esse irmão, quando eu era pastor dele, eu fui pastor dele por 6 anos. Ele vê as coisas boas e ele vai falando as coisas boas para a pessoa. E alguns membros depois me procuraram e falaram assim, pastor, eu me sinto tão mal, porque eu não sei como é que o nosso irmão aqui consegue ver coisas boas na minha vida. Eu estou caindo os pedaços da minha espiritualidade. É por isso que eu gosto de conversar com ele. Nós temos essa tendência de julgar, mas o julgamento pertence àquele que vem nos buscar, aquele que vem montado no cavalo branco. É ele que tem os louros da vitória. É ele que é onisciente, que é onipotente, que é onipresente, que conhece todas as coisas. É aquele que conhece profundamente o nosso coração. É aquele que nos pode julgar, e mais que nos julgar, pode nos perdoar. E mais do que perdoar, pode importar a justiça dele para cumprir essa injustiça toda que nós temos na nossa vida. Meus queridos, quando você começar a conectar-se com as coisas do reino, a sua vida vai mudar. Quando você começar a se conectar com o Senhor do reino, a sua vida vai se encher de glória. E o verso 12 diz que ele é esse homem do cavaleiro branco, que vem com os louros da vitória. Ele é aquele que a tudo perscruta. Seus olhos eram como chamas de fogo que ilumina, onde nada fica oculto do seu profundo julgamento. Ele vai julgar as palavras, as obras, os segredos do coração. Ele vai julgar tudo, ele conhece tudo, ele sabe tudo. Nós não podemos esconder nada dele. Aqueles que escaparem do juízo dos homens não vão escapar do juízo de Deus. Não vão. É por isso que essa semana eu venho falando a vocês a respeito da confissão. Uma das coisas mais importantes da vida cristã é a confissão. E quando você confessa, você tem que confessar contando o teu pecado, o que você cometeu, qual foi o teu pecado. É claro que vocês, quando começarem a tentar confessar os pecados, vocês vão perceber que nós estamos tão com um nível espiritual tão baixo que a gente tem dificuldade agora de identificar o que é pecado e o que não é. Pecado para nós é só quando o cara trai a mulher, ou trai o esposo, ou rouba, ou bebe, ou fuma, ou faz uma coisa grande, ou é devasso, ou maltrata alguém. Tem que ser uma coisa que fere, dói em alguém. Aí isso é um grande pecado. Mas nós não vemos a nossa indiferença às coisas de Deus. Nós não vemos o amor que temos ao dinheiro, não é? Às vezes o sujeito ele chega no trabalho 7 horas da manhã todo dia, cedinho lá, às vezes até antes, mas ele não consegue chegar na igreja 9 horas no sábado. Não consegue, não é? Claro, se a igreja desse um bônus financeiro para todo mundo chegasse 9 horas, vocês iam ficar assustados. Não ia ter lugar para o povo. Não ia ter lugar para o povo. Outro dia eu estava pleiteando com meus anciãos, eu falei, sabe, às vezes eu tenho vontade de levantar um dinheiro aí e dar R$100 para cada membro que chegar 9 horas no sábado na igreja. Eu queria ver quantos membros iam chegar cedo 9 horas. Eu queria ver se ia ter lugar para todo mundo 9 horas. O sujeito chegou 9, passou, ganhou R$100. Eu lembro de uma igreja que eu fui pastor, a gente botou um café da manhã 8h30 lá. Com milança de primeira qualidade, lotado. Enche. Essa ideia do cafezinho da manhã é boa. Hein? O povo vem para comer. Para comer, ganhar dinheiro, o povo do Senhor está lá. Né?
quem quer ter errado conosco? Será que a gente não pode enxergar as grandezas do reino? As belezas do reino? Será que a gente não percebe que essa vida ela é degenerativa? Será que a gente não percebe que Deus estabiliza não só o emocional, mas o físico, a mente, o coração, a alma, o ser? São coisas que o dinheiro não pode comprar. Não pode. E o verso 12 continua dizendo assim, que o cavaleiro branco, ele é o vencedor supremo. É ele que tem o poder, a autoridade. Na sua cabeça há muitos diademas que são símbolos da vitória. Na sua cabeça a coroa do vencedor, ele tem a coroa do vencedor e do conquistador. Aquela cabeça que carregou a coroa de espinhos, que não teve lugar para reclinar aqui na terra, aquela cabeça que foi espancada, cuspida pelos inimigos, atada em bandagens na tumba fria e vazia, essa cabeça que não tinha onde se inclinar e que finalmente, quando disse está consumado, inclinou-se na cruz do Calvário, essa cabeça, ela agora vem montada no cabelo, no cavalo branco, coroada de coroas e diademas, que são os louros da vitória, que foram pagas com o seu próprio sangue. Esse vem com poder agora. É desse poder que nós precisamos em nossa vida. O versículo 12 termina dizendo que ele é insondável em seu ser. Ele tem um nome escrito que ninguém conhece. E isso revela que nós nunca vamos compreender plenamente a figura de Deus Todo-Poderoso. Às vezes a gente quer processar para entender Deus. Como é que Deus vai existir? Não sei o quê. Amigos, Deus não se explica, Deus não se entende. Deus se aceita pela fé. O nosso problema é que os valores materiais, eles são mais fortes que os espirituais. Mas os espirituais são os que estabilizam a vida. São aqueles que dão segurança. São aqueles que dão esperança. E vocês percebem que os valores espirituais, eles são intrínsecos. A gente não pode pegar, por exemplo, a esperança. Ninguém vive sem esperança. Por exemplo, eu estou aqui, estou na esperança que acabe essa semana. De segunda-feira eu chego e volto para ver a minha esposa. Eu tenho a esperança de voltar para casa e encontrar minhas filhas. Eu tenho a esperança de que eu vou fazer uma evangelista daqui a um mês lá na minha igreja. A vida é cheia de esperança. Quando uma pessoa não tem esperança, ela dá um tiro na cabeça e morre. Ela pula de um prédio, porque ela não tem esperança. A vida é feita de esperança. Mas a gente tem a esperança da casa própria, a esperança de um carro novo, a esperança de ter um bom salário, a esperança de ter uma boa aposentadoria. A vida é cheia de esperança. O ser humano precisa de esperança. Aí Deus vem e diz assim: olha, eu tenho uma esperança para você, eu tenho a vida eterna. Mas você tem dificuldade de vibrar com isso, de sentir alegria com isso. Por quê? Porque a vida eterna é depois, eu estou aqui no agora. Nós somos imediatistas, queremos as coisas agora. Agora é o tempo de preparar, agora é o tempo de preparo para receber essa bênção da vida eterna. Essa visão é extraordinária de ver o cavaleiro branco vindo com os cavaleiros celestiais, aquele cortejo extraordinário. Jesus, quando entrou em Jerusalém, ele ia montado num jumentinho. Agora ele vem com um cavalo branco, trazendo os louros da vitória, sua suprema vitória. A vitória eterna. Sua cabeça vem cheia de coroas. E ele vem nos buscar. Vem buscar aqueles que estão puros, que são fiéis, que são verdadeiros, que podem receber essa coroa de glória que ele vai trazer. E dá para nós finalmente o nosso presente eterno. Nos levar de volta para casa. Essa visão do cavalo branco, ela é cheia de detalhes. É impressionante que quando você vai no versículo 13, olha só o que diz o versículo 13, diz assim: e estava vestido com um manto salpicado de sangue, e o nome pelo qual se chama é Palavra de Deus. Que coisa extraordinária. Imagine agora o cavalo branco, os diademas, as coroas, as vestes dos cavaleiros que vêm com o homem do cavalo branco são todas brancas e puras, mas a do cavaleiro do cavalo branco não é pura.
salpicadas, salpicadas de sangue, mostrando o preço que foi pago pela sua e pela minha salvação, mostrando o custo da vitória, o custo da conquista, o custo da glória. Parece que esse manto manchado de sangue não faz sentido na hora da vitória, na hora da glória. É interessante que Jesus vai carregar para sempre, durante toda a eternidade, as marcas do Calvário na mão dele para sempre. Ele recuperou a sua divindade, mas as marcas do Calvário não puderam sair das suas mãos. É incrível de que, no meio daquele cortejo de pureza e glória, o sangue salpicado nas vestes. E eu andei fazendo uma pesquisa, pensei que esse sangue era o sangue do Calvário, mas se você, eu não tenho tempo para ler, mas vou mencionar. Se você for em Isaías 63, versos 2 e 3, esse sangue é o sangue da batalha quando derrotou o inimigo. É o sangue da luta de quem pelejou por nós. Mas você precisa escolher Deus para ele pelejar por você. A batalha, se você está lutando na tua vida, que você está perdendo essas batalhas, porque você não quer esvaziar o teu coração do eu e deixar Deus pelejar por você. Às vezes a gente precisa de uma bênção e a gente ora 3 minutos por dia. Eu lembro de uma vitória que eu alcancei só depois que comecei a orar 1 hora por dia pelaquela bênção. Tem coisas na sua vida que Deus vai te dar vitória, mas você vai ter que orar muito mais do que você tem orado. Não é só com uma oraçãozinha de 3, 2 minutos aí que você vai vencer algumas coisas que são grandes, que precisa de poder, que precisa de vitória. Não vamos conseguir a vitória dessa maneira. Sabe, meus queridos, o verso 3 diz que o nome dele é Palavra de Deus. O que você entende por palavra de Deus? Ele é a palavra de Deus em ação. Deus criou o universo através da sua palavra. Deus vai julgar o mundo pela sua palavra. E Deus nos deu a sua palavra. E eu louvo a Deus pela palavra. Mas nós temos a palavra de Deus e só trazemos para a igreja. Só colocamos a palavra de Deus, às vezes, dentro da estante. Outro dia eu estava lendo uma história até engraçada. Diz que o pastor foi fazer uma visita a uma irmã da igreja, né? E eles entraram na sala, né? E o pastor disse: irmã, a senhora podia trazer a sua Bíblia para eu ler aqui um texto bíblico na sua Bíblia? E a irmã disse para a filha assim: filha, traz aquele livro aí que eu mais gosto. E a filha entrou lá dentro do quarto e trouxe um livro de uma novela. E a irmã ficou toda sem graça na frente do pastor, porque ela achou que a filha ia trazer a Bíblia. A mãe, a senhora viu o livro dessa mãe, mostra aquilo da sua novela. Há coisas que a gente tem que guardar lá dentro do coração. A gente não quer que ninguém saiba. Essas são as coisas que destroem a gente, que acaba com a nossa fé. Porque ninguém sabe, nem o pastor, nem ninguém, não é? Mas Deus, Ele sabe, Deus conhece. Nós precisamos fundamentar a nossa fé na palavra de Deus, porque o nome do cavaleiro, do cavalo branco, é palavra de Deus. E seguiam os exércitos do céu com cavalos brancos e vestidos de linho fino, branco e puro. Um cortejo celestial. Pureza, brancura. É isso que nós precisamos em nosso coração. Precisamos buscar essa pureza da alma. O nosso ego, ele é tão forte que a gente, às vezes assim, a gente nem percebe ele. E ele vai destruindo a gente. Eu disse para vocês que quando eu comecei o meu ministério, eu era um pastorzinho bem chatinho. Meu irmão jogava um tijolo e mandava uma parede em cima dele. Eu não levava desaforo para casa de jeito nenhum. E às vezes acontece isso ainda hoje, mas não com mais. Eu estou orando para Deus me curar dessas enfermidades da alma. E
Eu me lembro do meu primeiro pastorado, quando eu cheguei lá, tinha uma escola paroquial na igreja, uma escolinha lá, e a gente trabalhava uma escolinha bem arrumada, né? E quando chegou o dia 7 de setembro, só os colégios desfilavam na cidade, né? Mas a escolinha adventista era convidada para desfilar com os colégios. E eu fiquei tudo orgulhoso. E a escola tinha uma bandinha que tocava, os meninos tocavam, né? Os meninos tocavam os instrumentos, tinha uma pessoa que ensaiava, tinha alguns jovens que tocavam a corneta, e a escola, ela desfilava. O desfile tinha aqueles carros alegóricos e tudo, era maravilhoso. E eu fiquei tão empolgado, falei, nossa, só desfila colégio? E a nossa escolinha é convidada? Não, nós vamos. Chamei a diretora e falei assim, ó. Aí uma professora falou, pastor, só tem um problema aqui, os meninos não aparecem no dia para desfilar. Parece um pingado de menino para desfilar. Chamei a diretora e falei, irmã, baixa um decreto aí, quem não desfilar 7 de setembro é expulso da escola. Baixa aí o decreto. Pastor, isso não vai dar certo. Falei, minha filha, baixa aí o decreto, que a escola vai estar para quebrar dia 7 de setembro. Pensando em mim, né? Escrito estava quebrado. Ela foi lá, publicou, mandou a carta para todos os pais. Chegou o dia 7 de setembro, a escola treinou, se preparou, fizeram lá os carros alegóricos e tudo. E eu estava todo orgulhoso e fui lá. E todo mundo, a escola disse: todo mundo foi, os alunos, tudo. E a escola foi bonita, foi aplaudido, o nome da igreja foi divulgado na cidade. Eu fiquei muito feliz, foi feita uma menção ao meu nome no palanque. Eu fiquei mais orgulhoso ainda. Meu nome falando naquele palanque lá na prefeitura. Ao outro ano, a escola foi de novo chamada. Mas quando acabou o desfile, a diretora falou: pastor, só tem um problema aqui. O que é? Foi o seguinte: tem uma cidade vizinha aqui da nossa, e tem um irmão lá da igreja, o Eugênio, ele é o vice-prefeito da cidade, e ele foi quem ajudou a construir metade da escola aqui. Ele é o maior doador da escola, tudo com a quebra que ele conserta, manda a prefeitura conserta, ele dá o dinheiro, e a única pessoa que não desfilou foi a filha dele. E agora eu não sei como é que vou expulsar a filha dele, porque o homem dele construiu a escola. O que é que eu faço? Eu já tinha ouvido um bochicho lá dentro da igreja, todo mundo, agora eu quero ver se ali é pros ricos e pros pobres, agora eu quero ver. E eu já estava meio desconfiado que a coisa ia feder. Falei, irmão, a senhora mandou uma carta para os pais dizendo que a menina está expulsa da escola. Porque a menina não desfilou e a lei diz que quem não desfilar vai ser expulso. E ela mandou a carta assim. Um belo dia eu estava em casa e bateu na porta, quando abriu, meu irmão Eugênio, minha esposa, vindo irado, bravo. Pastor, que garoto, olha, eu tinha que falar com o senhor, porque a diretora da escola expulsou a minha filha. Eu falei, é mesmo? Não sabia disso, não. Só faz difícil falar isso para vocês aqui, mas o ser humano é assim, irmãos. Quando a vida não está santificada, sempre tem um atalho para fugir da verdade. Você sabe do que eu estou falando, não sabe, irmão? Acho que você sabe, sim. Passou a diretora expulsão, mas por quê? Não, porque a minha filha não pôde vir desfilar e tal. Eu ajudei a construir metade daquela escola, de ajuda à escola, agora minha filha foi expulsa da escola. Mas que coisa como uma diretora fazer uma coisa dessa? Minha mulher já me olhava assim com os olhos de fogo, assim. Parecia que ia me comer, né? E eu ouvi 22 anos, não sabia direito bem as coisas, não tinha uma experiência com Deus ainda, né? Estava tentando salvar a minha pele do meu pastorado. E aí eu falei, irmão, eu vou resolver isso aqui. Oh, deixa comigo, aí eu vou resolver o que eu vou fazer. E aí quando ele foi embora, minha mulher olhou para mim assim e disse, o que é que tu vai fazer, me fala? Eu não sei. Também não sei. Deixa isso para lá. Mas a verdade é que a menina foi expulsa mesmo. Depois o irmão se acabou, tirou a menina da escola mesmo, ficou tudo bem. E eu falei, ai, ainda bem que não teve continuação. Acabou. E eu fiquei quietinho também, né? Tudo bom, resolveu tudo. Eu nem fui para a diretora da escola. Mas o negócio, irmãos, é o seguinte, é que o Deus Espírito Santo começou aqui na minha vida.
que é que você fez? Que tipo de pastor você é? Como é que você faz uma coisa dessa? E o diabo diz assim, cara, o assunto já está sepultado. Foi meio doloroso, doeu, está sepultado. Não mexe nisso. E a voz diz assim, você precisa ir na casa do irmão Gente confessar o teu pecado. Porque você pecou. Enquanto você não consertar a situação, e aquilo foi crescendo em mim. Eu sou assim, quando eu tenho um pecado muito grande em mim, eu não consigo comer, eu não consigo dormir menos. E aquilo foi me molestando, foi. E aí depois de algumas semanas, e acho que mais até meses, eu falei para minha esposa, falei assim, ó, hoje eu vou lá na cidadezinha aqui, era 30 quilômetros da minha cidade. Se eu vou lá hoje confessar meu pecado, hoje é o dia que eu vou buscar remissão para mim. Aí eu dizia de manhã assim, o dia passava, de noite minha esposa disse, você foi lá? Eu falei, eu esqueci. Comecei a empurrar com a barriga, Um dia minha esposa disse assim, ó, eu não sei parar com esse negócio, pegar o carro amanhã cedo e lá resolver isso. Eu vou fazer agora, peguei o carro. Quando eu andei 25 quilômetros assim, aí eu estava chegando perto da cidade, começando a dar um aperto na alma, assim, eu parei o carro no acostamento. Falei, ai senhor, como é que eu vou chegar lá? Disse assim, ó, sei lá não, tudo resolvido, volta para casa. Volta para casa e diz para tua mulher que você foi. O diabo é assim, sabe, irmãos? Ele pega uma mentira e estende para outra, e pega para outra, e começa a dar risada da sua cara, e você, para salvar o teu egoísmo, faz qualquer coisa. Peguei o carro, pinei de volta. Quando estava chegando 5 quilômetros para chegar na cidade onde eu morava, o Espírito de Deus foi atuando, eu parei o carro novo. Falei, não, tem que resolver isso, voltei o carro novo, Deus é bom. Quando eu estava chegando lá de novo, entrando aquela angústia, chegando perto, falei, meu pai, eu vou lá, parei o carro novo. Não, não vou lá hoje, meu amanhã eu voltei de novo. Eu voltei umas 3 vezes, eu falei, pô, eu estava desesperado. Falei, Senhor, me ajuda, eu chego lá. Por favor, tem misericórdia de mim, eu não posso ficar assim. Finalmente peguei o carro, entrei na cidade. Quando eu entrei o irmão morava numa propriedade, tipo assim, um sítio, né, dentro da cidade, mas tinha um pátio grande. Quando eu entrei dentro daquele estacionamento grande, e eu desci do carro, eu já desci chorando, né? E eu estava chorando, angústia na alma, e quando eu entrei, eu falei, onde é que está a mojinha? E a irmã da mãe, eu chorando, e ela veio e disse, pastor do céu, você está chorando, o que aconteceu? Eu me abraço, eu falei, mãe, eu vim aqui pedir perdão, que fui eu que expulsei sua filha, dei a ordem, me perdoe. Ela falou, pastor, que nada, o senhor não pode chorar, esqueça esse negócio, minha filha merecia ser expulsa mesmo, porque ela não desfilou, e me abraçou, e ele veio me abraçando, e parecia que eu não era um pecador. Eles me deram remissão assim, imediatamente, e eu chorava, parecia uma criança. Mas vocês pensam que eu estava chorando, que eu estava arrependido? Eu estava chorando, era de raiva, que eu tinha que ir lá pedir perdão. Dentro de mim, eu falei assim, estou nessa situação aqui, tendo que me humilhar perante os outros. Vocês estão vendo como é o ser humano? A natureza humana é pecaminosa, né? O egoísmo ele destrói, ele expulsa o Espírito de Deus da vida. Tem muita gente que está sofrendo, infeliz, dentro da igreja, mulher amargurada. Eu já estive lá, irmãos, eu sei o que é isso. Eu sei o que é o sujeito que vai para a igreja com um buraco dentro da alma. Eu sei o que é o sujeito que está andando aí pela semana, usando o nome de adventista na testa, mas sempre no curso é a alegria da salvação de Jesus. Eu sei o que é você acordar de manhã e ter vontade de vir para a igreja, mas vem porque tem que vir, porque é membro e não quer também ser ímpio. E lá no íntimo da alma está tudo quebrado. Por isso que Deus mandou o profeta escrever assim, esse povo, eles me honram com os lábios, mas o coração deles está longe de mim. Tem gente que não gosta que eu conte essas histórias, né? Mas eu conto essas histórias, mas não tem nada para esconder da minha vida. Essa era a pessoa que eu era. Foi por isso que eu comecei a sentir uma grande necessidade de Deus na minha vida. Eu queria me entregar a Deus, porque eu não podia pregar para vocês, porque eu estou pregando hoje à noite. Se eu realmente não abrisse o meu coração, se eu não experimentasse essa remissão, se eu não experimentasse esse gozo, essa alegria que a salvação oferece, do caminhar com Cristo oferece,
Eu quero estar preparado com a minha vida pura, branca. Eu quero me vestir das vestes brancas do cortejo do cavaleiro que vem no cavalo branco. Eu quero fazer parte dessa visão. Essa visão é o que eu estou esperando. Eu estou cansado dessa vida. Eu estou cansado do sofrimento. Eu estou cansado dessa vida, dessa terra do pecado. Eu espero esse dia de ver um cavaleiro vindo no seu cavalo branco com os mouros da glória e da vitória, para nos cobrir com a brancura da eternidade. E é interessante que, quando a gente vai nos versículos seguintes, nós encontramos aqui, no verso 15, três símbolos de juízo. Olhem só o versículo 15. O versículo 15 diz assim: da sua boca saía uma espada afiada para ferir com ela as nações, e ele as regerá com vara de ferro. E ele mesmo é o que pisou o lagar do vinho, do furor, da ira do Deus Todo-Poderoso. Sabe, meus queridos, nós temos aqui três instrumentos de juízo. Eu quero agora botar aqui no telão o primeiro símbolo: uma espada aguda para imediato castigo judicial. Judicial, a palavra é essa. Quando Jesus falou no jardim de Getsêmani, seus inimigos caíram por terra. São João 18, 5 e 6. São João 18, 5 e 6, quando a turma veio para aprender Jesus, Jesus falou, eles caíram no chão. Escrito lá. Pequeno detalhe que a gente não nota. A palavra de Deus tem um poder irresistível. E com Jesus derrotou o inimigo inúmeras vezes. Quantas vezes Jesus foi atacado, está escrito. Prevaleceu. Quantas vezes a palavra de Deus foi um instrumento de recuo do poder das trevas? Mas como é que você vai poder vencer ou colocar esse inimigo para trás se você não conhece a palavra? Se você não estuda a palavra de Deus? Se a palavra de Deus não se torna uma arma de proteção e defesa contra o mal na sua vida? Se você sabe que a sua casa vai ser atacada, você vai procurar se defender. Eu me lembro quando eu fui morar em Johannesburg, na África do Sul, como missionário. Lá eles assaltam as casas, todas as casas têm que ter alarme. Eu coloquei um alarme na minha casa. Tinha um controle remoto de pânico, que se eu fosse atacado, eu apertava aquele botão, a polícia vinha. Eu tive que me proteger, fazer tudo que era possível para me proteger, porque eu tinha medo que alguém invadisse a minha casa, fizesse um mal contra mim. Irmãos, Satanás está invadindo a nossa privacidade. Satanás está invadindo a nossa casa pela tela da TV. Satanás está invadindo a nossa casa pela música. Satanás está invadindo a nossa casa de diferentes maneiras para destruir os filhos de Deus, para enfraquecer a nossa fortaleza, para enfraquecer a nossa defesa. E a palavra de Deus é uma segurança contra o poder das trevas. Talvez o que nós precisamos mesmo é estudar mais a palavra, se apropriar dessa palavra. O segundo símbolo de juízo é o cetro de ferro, versículo 15. A regra severa e punitiva para as nações rebeldes é sugerida no risco do cetro de ferro. Ele mesmo os regerá, isso é, governará. Ele está investido de poder para dominar. Ele está investido de autoridade. Tem você permitido que Jesus governe a sua vida? Quem é realmente que está governando a sua vida? Às vezes eu fico meio assustado, porque hoje tem tanto divórcio, meus maridos se desentendendo com as esposas, é uma confusão na minha vida hoje. Outro dia eu me lembro que eu fui visitar uma família e me convidaram para almoçar no sábado. Quer dizer, eu fui visitar eles porque eu estava pregando na igreja, fui almoçar no sábado. E aí, naquele almoço, eu comecei a notar umas coisas estranhas. Na hora do almoço, né? O marido dizia assim: menino, pede a tua mãe para buscar aquilo. Menino, pede a tua mãe. Eu digo: mas que esse cara está pedindo tanto menino para pedir e ele não pede? E uma hora lá eu falei: o que está acontecendo aqui? E a mulher falou assim: não, ele faz 12 meses que não fala comigo. E eu passei a tarde no sábado naquela casa. Graças a Deus, quando eu saí, nos ajoelhamos, eles se abraçaram, oraram. E o poder de Deus alcançou mais um tempo. Satanás está destruindo a nossa vida, o nosso lar,
nossa família. E muitas vezes nós não temos nos apropriado dessa arma que é a palavra de Deus. Não temos permitido Deus regir a nossa vida com o seu cetro de poder. É essa experiência que nós precisamos ter. E o texto do verso 15, a última é o lagar, é uma expressão de furor. Ele mesmo é o que pisa o lagar do vinho, do furor, da ira do Deus Todo-Poderoso. Aqui a visão nos leva para o dia quando os ímpios serão destruídos por ocasião da volta de Cristo. Haverá juízo para todo mundo. Todas, o sábio Salomão, quando escreveu o Eclesiastes, diz assim: todas as palavras, pensamentos, um dia virão à tona e nós teremos que prestar conta. Todas. Às vezes é melhor você nem pensar. Mas há certas coisas que só o poder de Cristo entrando na nossa vida pode nos fazer. Ver as coisas boas dos outros, amar os outros, servir aos outros. São experiências que nós só podemos usufruir se a gente estiver conectado com Deus, se Deus for o centro da nossa vida. E terminando a mensagem dessa visão, nós nos movemos então para o versículo. Para o versículo 16, diz assim: no manto sobre a sua coxa tem escrito Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. O rei, ele virá em glória. O clangor da trombeta de Deus, ao som da trombeta do arcanjo celestial, Cristo descerá do céu e todo olho verá. Ele virá pessoalmente, fisicamente, visivelmente, audivelmente, poderosamente, triunfantemente. Ele sempre estará, todo olho verá. E a Bíblia diz assim que aquele homem que vem no cavalo branco, aquele cavaleiro, ele é o rei dos reis, ele é o Senhor dos Senhores. Virá com seu cetro de anjos, os redimidos. O cortejo é cheio de glória, é de grandeza. A nossa justiça, que outrora era trapo de imundice, agora vai se cobrir com as vestes brancas do Todo-Poderoso. Somos agora justos e vencedores. A brancura revelada na visão mostra o caráter de santidade do Rei dos Reis e daqueles que estarão prontos para ascender com Ele para a vida eterna. Há muitos hoje vivendo uma vida de negação espiritual. E olha só o que diz o livro Conflito dos Séculos, página 641. Jesus na nuvem avança como um poderoso vencedor. Agora não como homem de dores, para sorver o amargo cálice da ignomínia e miséria. Vem Ele vitorioso no céu e na terra, para julgar os vivos e os mortos. Fiel e verdadeiro, Ele julga e peleja em justiça, e seguiram-no os exércitos dos céus. É um cortejo extraordinário. Esse vai ser o dia da vitória dessa igreja. A sua glória cobriu os céus e a terra encheu-se do seu louvor e o seu resplendor é como a luz. Hebreus 3, 3 e 4. Aproximando-se ainda mais da nuvem viva, todos os olhos contemplam agora o príncipe da vida. Nenhuma coroa de espinhos agora desfigura a sagrada cabeça, mas um diadema de glória repousa sobre a santa fronte. O semblante divino irradia o fulgor deslumbrante do sol meridiano. E no vestido e na sua coxa tem escrito o nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Queridos amados irmãos, a palavra rei, ela tem uma conotação forte. Significa que é o único. Significa que é o primeiro da nação. É o rei, é o soberano. Agora quando fala Rei dos Reis, aí a coisa fica maior ainda. É único. É um rei único. É um rei como não haverá outro. É por isso que ele é o Rei dos Reis. E o Senhor dos Senhores fala da soberania de Deus na vida dos seus súditos. Fala da soberania de Deus na vida daqueles que ele está vindo, daqueles que ele está vindo buscar. A pergunta dessa noite seria: é Deus o soberano da sua vida? Ou você o soberano da sua vida? Quem é o soberano da sua vida? Na sua coxa, João viu escrito a mensagem: Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E eu quero terminar. Na visão do cavalo branco, o cavaleiro recebe quatro nomes. Eu não sei se você percebeu na narrativa. O cavaleiro do cavalo branco, ele recebe
quatro nomes. O primeiro nome que ele recebe é o quê? Fiel. Fiel verdadeiro. Esse é o primeiro nome. É por isso que lá em Apocalipse está escrito assim: ser fiel até a morte. E eu dar-te o quê? Está você pronto para ver essa profecia cumprida na sua vida? Está você disposto a ser fiel até a morte? Fiel e verdadeiro. Eu me lembro do meu primeiro ano de ministério. Um ano muito difícil, por isso que é difícil de esquecer. E eu me lembro que eu fui jantar na casa, fazer o pôr do sol na casa do primeiro ancião. O primeiro ancião, ele trabalhava com cenoura. Ele vendia cenoura no Ceasa. E ele carregava comigo cenoura do Brasil todo para Recife. E eu estava uma sexta-feira na casa dele, a irmã Elias, vou falar o nome dele, um homem de Deus. E eu estava sentado com ele se preparando para o sábado. E nisso bateu na porta com o Gabriel, o funcionário dele que tinha vindo do Ceasa, uma hora de viagem. Falei: irmão Elias, o caminhão que a gente está esperando de cenoura desde quarta-feira que vem de Minas Gerais, ele acabou de encostar no Ceasa. E eu examinei a cenoura, e se nós não descarregarmos a cenoura hoje, o senhor vai perder o caminhão de cenoura. Faltava 15 minutos para o pôr do sol começar. E eu fiquei olhando o que era que ele ia fazer. Era só dizer para o funcionário: vai lá um dos meninos descarregar a cenoura. E eu continuava guardando o sábado dele, sem nenhum problema. Ele continuava guardando o sábado dele sem nenhum problema. Mas ele olhou para o funcionário dele e disse assim: olha, você não toca no caminhão. Eu vou amanhã à noite no Ceasa descarregar esse caminho. Se seu Elias, todo mundo está lá ao redor do caminhão, uma multidão querendo ver se o senhor vai descarregar ou não o caminhão, porque amanhã à noite a cenoura está toda podre. E ele falou assim: o povo lá está perdendo tempo, porque o caminhão ninguém vai mexer nele. Seu Elias, o senhor vai ter força, senhor, vai embora daqui. Eu sou o teu patrão, estou dizendo para você ir embora. E aquele caminhão ali só vai ser descarregado amanhã à noite, ninguém toca nele. O senhor é louco, senhor Elias, o senhor vai tomar um prejuízo terrível. Foi embora. E eu disse: irmão Elias, o que é que vai acontecer? Ele disse: pastor, vai apodrecer a cenoura toda e eu vou perder o caminhão. E deu uma risada. Eu falei: irmão Elias, o senhor não quer fazer um contrato aqui com Deus, não? Eu falei: como assim? Vamos aqui se ajeitar, fazer uma oração. Se Deus salvar a cenoura, o senhor dá metade para a igreja. Nem amém. A cenoura da perdida, tá, amanhã está podre, não é mesmo? Eu falei: sabe uma coisa, pastor? Eu vou dar o caminhão todo. Se a cenoura estiver boa amanhã, o caminhão é todo da igreja. Foi: então vamos se ajoelhar aqui. Se ajoelhou, foi: Senhor, nada para ti é impossível, ainda mais não ter aquela cenoura acesa até amanhã à noite. Por favor, Senhor. Nós temos umas coisas ali que a gente precisa acertar na igreja, um monte de coisa que a gente precisa corrigir na igreja. Senhor, cuida daquele caminhão de cenoura no teu dia. E nós entramos o sábado, eu jantei na casa dele, era um homem maravilhoso, um homem de Deus. No sábado eu preguei na igreja, eu falei: irmão Elias, amanhã quando acabar o pôr do sol, o senhor não vai precisar de Senhor e junto com o senhor, não. Eu quero ver como é que está a cenoura de Deus lá amanhã à noite. Ele falou: não, pastor, quando acabar o pôr do sol, eu ligo, passo de pé. Mas ele estava nem preocupado com a cenoura, e eu estava meio nervosinho, né? Eu estava meio nervosinho, porque eu estava doido para meter a mão no dia da cenoura para a igreja. Claro. Falei: Senhor, passei o sábado orando. Falei: pai, faz um milagre lá. Calor terrível, umidade altíssima. A cenoura já chegou meio baleada no Ceasa, todo mundo sabia que eu ia vir. Quando terminou o sábado, ele passou lá em casa e a gente foi. E ele dava risada no caminho. Falei: meu Deus, você acha que o caminhão vai estar bom? O pastor, fica tranquilo, que desde ontem, quando a gente entregou para Deus, essa cenoura vai estar perfeita lá. Ele falou: é, mas se eu ficasse com a cenoura, estava toda boa, mas que eu dei o caminhão todo para Deus, ela vai estar boa lá, para o nome de Deus ser glorificado lá no Ceasa para todo mundo. Quando ele entrou dentro do Ceasa, tinha mais de 50 pessoas lá no caminho esperando ele. O povo tudo querendo ver se a cenoura estava boa, não estava, a cenoura do seu Elias.
E meus queridos irmãos, vocês não vão acreditar. Quando descobri o caminhão de cenoura, o funcionário disse: oxe, a cenoura está melhor do que ontem à noite. Descarregou o caminhão de cenoura. A cenoura, nem uma cenoura sequer se perdeu. Amém. Nós terminamos a construção da igreja com um caminhão de cenoura que apodreceu e não apodreceu, porque o homem deu a cenoura para você. Quando você entrega as coisas para Deus, Deus transforma. Quando você entrega o teu coração para Deus, Ele renova. Quando você entrega o teu problema para Deus, Ele cuida para você. Às vezes Ele não elimina o problema, porque o problema faz parte da disciplina do teu caráter para a eternidade. Mas Deus é um Deus de poder. Deus é um Deus que tem um nome de fiel e verdadeiro, que prometeu que vai voltar e vai voltar, que prometeu que não falha e não vai falhar, porque Ele é fiel e Ele é verdadeiro. O segundo nome de Deus, o verso 12 diz que ninguém sabe, é desconhecido, porque ninguém sabe a hora da volta de Jesus. Ninguém sabe o momento que o cavalo branco vai despontar, alado pelos ares com a hoste angélica, tocando as trombetas e celebrando a vitória da eternidade. Nós não sabemos. O segundo nome do cavaleiro branco, ele é desconhecido. O primeiro é fiel e verdadeiro. O segundo, a gente não sabe, a gente não conhece. Faz parte dessa beleza imensurável do amor dos deuses. O terceiro nome, versículo 13, diz, se chama o quê? Palavra de quê? Palavra de Deus. É a palavra de Deus. Esse é o nome dele, esse é o caráter dele, essa é a revelação dele. É por isso que a palavra é tão importante. E o quarto nome é Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. O quarto nome fala do triunfo, fala da vitória, fala da conquista, fala da razão da sua vinda. Porque Ele é o nosso soberano, porque Ele nos criou, porque nós somos obra das Suas mãos. O diabo às vezes chega no pé do vidro da gente, fazendo a gente se sentir coitadinho. Olha, isso é um miserável, olha para a tua vida. E o diabo vem dando essas minhocas na cabeça da gente. Você é filho do Rei dos Reis, você é filho do Senhor dos Senhores. Mas Deus, Ele não vai te dar recompensas materiais nessa vida, porque essa não é a tua vida, e aqui não é o teu lugar, e aqui não é o meu lugar. O que Deus tem reservado como recompensa para você tem valores eternos, e você só vai receber na eternidade. Porque buscar as riquezas materiais dessa vida, só não precisa correr atrás do vento. Você está correndo atrás do vento. Você vê como o dinheiro entra aqui e sai aqui rápido, né? É por isso que eu ando com a minha carteira dura sem dinheiro. Aí o dinheiro já não entra e também não está. Também não está. O dinheiro é uma maldição. Não, a gente bota um pano quente, não. Amor, dinheiro é uma maldição. Não, é verdade. As coisas do reino, elas perduram pela eternidade. O amor, humildade, compaixão, misericórdia, integridade, sinceridade, fidelidade. Essas são as virtudes da eternidade que está cada dia mais difícil de ver na vida das pessoas. É nisso que a gente tem que começar a investir como cristãos. A gente tem que fazer uma avaliação íntima para ver se nós temos essas virtudes dentro do nosso coração. Em breve será travada a batalha do Armagedom. Sábado de manhã eu vou falar para vocês qual é a batalha do Armagedom. Aquela em cuja vestimenta está escrito o nome Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Conduz os exércitos do céu montados em cavalos brancos, vestidos de linho fino, branco e puro. A vitória já está ganha. O triunfo já é nosso. Você agora só precisa escolher que lado você vai estar. Porque a história do conflito dos séculos já está escrita. E essa igreja vai ser vitoriosa. Amém.
fraca e defeituosa como ela possa parecer, ela é um objeto da atenção especial de Deus aqui na terra. Queridos amados irmãos, nosso Deus é um Deus maravilhoso, é um Deus de poder. Eu não sei se você alguma vez já sentiu o poder de Deus na tua vida. Eu não sei se você alguma vez sentiu a mão poderosa de Deus te protegendo, te cuidando. Mas eu vou dizer uma coisa a vocês. Eu, quando saí da minha zona de conforto, decidi ir para a África, eu estava mesmo fazendo uma entrega a Deus da minha vida. E eu tive realmente uma experiência com Deus naquele continente. É por isso que eu não gosto de lá de cá, porque a vida aqui é muito boa, é tudo muito fácil. E quando as coisas ficam fáceis, a gente não depende muito de Deus. Mas daquele lado de lá, você precisa andar com Deus, senão você não sobrevive. É apenas uma questão de sobrevivência. Eu me lembro de uma noite, eu saí da cidade de Maputo para a cidade de Beira, no centro do país, mais ou menos 1.350 quilômetros. Eu saí 4 horas da manhã da minha casa, porque eu queria chegar lá à noite. Eu estava levando meu carro cheio de panfletos para o evangelismo, que a gente ia ter. Esses panfletos levaram 3 meses para sair aqui do Brasil e chegar lá em Moçambique. Deu um trabalho tremendo para trazer na alfândega. Finalmente os folhetos estavam liberados, eu carreguei o carro cheio de folhetos, meti um banco de trás, enchi de folhetos até o topo e passei o dia viajando com a minha esposa em direção à cidade de Beira, onde tem o evangelismo. Moçambique é banhado pela costa do Oceano Índico e só tem uma estrada principal, que é a estrada nacional que beira o mar. E a cidade de Beira, ela está numa ponta na beira do mar, mas se você para chegar lá tem que sair da estrada nacional, entrar e sair pela mesma estrada. Não existe outra estrada. Você está seguindo a estrada nacional, entra nessa e sai pela mesma estrada que vai e volta. Se houver um problema nessa estrada, a cidade está ilhada, que é a estrada na beira do mar. E naquela noite, quando deu 5:30, escureceu, faltava o quê? Mais ou menos uma hora e pouco para chegar na cidade de Beira. E eu sabia que eu ia guiar uma hora à noite no escuro, muito cuidado por causa dos buracos com asfalto. Mas quando a gente entrou na estrada de Beira e deixou a estrada nacional, minha esposa notou que o trânsito havia diminuído, não havia muitos carros. Ela disse: você já notou que não estava passando muito carro? Mas os caminhões estavam passando. Eu falei: não, mas olha esses caminhões passando. Daqui a pouco ela olhou para o lado da estrada e falou assim: você já notou que quase toda a beira da estrada tem essas poças d'água? E eu olhei e falei: verdade mesmo, eu acho que tem uma chuva muito forte aqui e nos beirados da estrada está cheio de água. Mas eu continuei viajando, estava feliz da vida com os folhetos, com o evangelismo. A noite tinha chegado, mais 50 quilômetros, eu estaria na cidade de Beira. Mas de repente eu cruzei uma ponte. E quando a gente passava a ponte, a estrada seguia para a direita, uma curva. A ponte e a curva. Quando eu passei a ponte e fiz a curva, tinha um monte de pessoas fazendo assim na frente da estrada, né? E alguns meninos gritando e uns adultos. E a minha esposa disse: pisa na salada, que isso pode ser um assalto. Mas quando eu pisei numa salada, aí eu andei mais 200 metros e eu entrei dentro do rio. Havia chovido e dado uma cheia e uma barragem, não sei aonde, tinha enchido demais, e a água do rio passava debaixo da ponte, tinha passado debaixo da ponte, porque a ponte era no alto, a gente subia para passar, mas lá, lá era mais baixo, e o rio cobriu toda a estrada em 3 quilômetros. Quando eu entrei dentro da água, a água bateu no vidro do carro, e eu podia ver o verde desse lado, o verde desse lado, e a água passando, a correnteza. Eu fiquei com medo da correnteza levar o carro. Eu queria frear, mas se eu freasse, voltasse, já era tarde demais. A minha esposa gritou e eu falei: Senhor, salva-me. E eu comecei a guiar, acelerar o carro, com medo que o motor fosse morrer dentro do rio. E assim, de repente, uma luz acendeu atrás de mim. E eu vi um carro grande, aquele carro alto, de suspensão alta, passando do meu lado. Era um Toyota Land Cruiser. Passou e entrou na minha frente assim.
E eu falei para minha esposa, eu vou aqui atrás desse carro. Era um carro alto, com uma suspensão alta. E eu então colei atrás daquele carro, e ele abria água assim dentro do rio, e eu ia passando, e a correnteza ia passando, e eu percebi que a água não conseguia cobrir o motor do meu carro, porque eu estava atrás daquele carro. E eu fui seguindo aquele carro, seguindo a minha esposa, entrou num estado de pânico e desespero. E falei, Senhor, por favor, salva-nos, salva-nos. Eu não sei se a tua vontade, que o fim seja aqui. De repente passou um caminhão, por isso os caminhões estavam passando, que eram altos. Quando o caminhão passou, a água deu na metade do para-brisa do carro. Eu falei, Senhor, por favor, ajuda, Senhor, a oração. E eu fui caminhando, eu falei, meu pai, que tamanho é esse rio? A 3 quilômetros. Finalmente, depois de 3 quilômetros dentro daquele rio, a correnteza passando, e eu seguindo aquele carro alto, grande, finalmente o asfalto ficou frio do outro lado, sem nada, era uma reta. E quando eu cheguei na pista seca assim, eu falei, obrigado, Senhor, por esse carro. E o carro andou assim mais um quilômetro na minha frente e desapareceu. Não havia entrada para a direita, para a esquerda. Misteriosamente desapareceu. Minha esposa, você viu que o carro desapareceu? Se eu parei o carro assim no acostamento, minhas pernas estavam tremendo. Nós nos abraçamos e choramos por 15 minutos, os dois. Ali, nos ajoelhamos. E naquela noite, Deus salvou a nossa vida. Amém. Quando a gente chegou no hotel, eu falei, filha, perdemos os folhetos todinho com água. E ela disse, mas você notou que não tem água nos pés aqui da gente? Eu falei, é verdade, não tem água aqui. Fui lá atrás, abri a parte de trás da caminhonete, uma caminhonete fechada. Nenhuma gota d'água entrou dentro do carro. Nem um folheto sequer estava molhado. Nenhum. Era como se o carro tivesse blindado. Como é que aquela água passou no vidro, deu no meio do para-brisa? Aquele carro não era blindado. Buracos por tudo quanto é lado, a água de algum ponto devia entrar. Mas naquele dia, Deus fez um grande milagre. Eu não podia crer que nenhuma gota d'água entrou dentro do carro. 3 dias depois eu passei novamente, a água estava dando a metade do pneu. Eu passei de dia e olhei nesse tanto. Aquilo parecia um mar de água. O rio tinha espalhado a planície inteira. Quando eu falava às pessoas que tinham passado naquela noite, até o ônibus não tinha passado. Só alguns caminhoneiros atrevidos estavam cruzando o rio naquela noite. Mas Deus nos trouxe em segurança. Sabe, meu irmão, meu jovem, meu amigo, você que está me ouvindo aí, quando Deus chama você para fazer alguma coisa para Ele, nenhum poder das trevas pode impedir você de cumprir aquilo que Deus capacitou você para fazer, mas você tem que confiar nele. Você tem que confiar nele. Talvez você esteja aqui hoje à noite precisando de um milagre na sua vida. Talvez você esteja aqui hoje à noite precisando de um milagre na vida de um familiar teu. E você talvez está orando por esse milagre, mas ele não vem. Talvez você ainda não orou o suficiente. Talvez ainda você não limpou a tua alma o suficiente. Talvez há coisas na tua vida que estão pedindo Deus de fazer esse milagre que você precisa. Hoje à noite, eu quero orar por aqueles que estão precisando de um milagre. Algo impossível. Algo que você está cansado de pedir a Deus. Mas lembre-se, você precisa buscar essas virtudes. Fiel e verdadeiro. Você precisa confiar no Pai. Você precisa limpar a tua alma, entregar. Quando o povo acampou nas margens do Jordão, era a época da cheia, e o rio estava cheio. Do outro lado eles viam a terra prometida. Eles não podiam passar. Eles iam esperar toda a estação para poder atravessar. E Josué reuniu o povo e disse assim: santificai-vos, porque
porque amanhã o Senhor fará o quê? O resultado da santificação é um milagre. Se você precisa de um milagre, santifique, que o Senhor vai fazer maravilhas na sua vida. Alguém aqui hoje à noite está precisando desse milagre. Se houver alguém aqui hoje à noite que está precisando desse milagre, eu quero chamar você para vir se ajudar aqui no altar de novo. Mas eu só quero aqueles que estão precisando de um milagre. Não se levante e venha aqui se ajudar por qualquer coisa, não. Se você está precisando de uma coisa que é um milagre, Deus precisa fazer esse milagre, vem aqui na frente, se ajoelha, abre seu coração e diga: Senhor, eu preciso me santificar, porque eu preciso desse milagre na minha vida. Eu preciso dessa bênção, Senhor. Talvez eu ainda não purifiquei a minha alma, talvez eu ainda não alcancei esse grau de santidade que eu preciso para receber esse milagre. Mas, Senhor, eu preciso dessa bênção. Eu preciso desse milagre. Eu quero orar por esses que precisam de um milagre na sua vida. Sabe, meu querido, Deus pode conceder esse milagre. Mas você precisa santificar a sua alma. Você precisa buscar o Senhor enquanto pode se achar. Porque Deus, Ele pode te dar essa bênção. Deus, Ele pode te dar essa vitória. Mas lembre-se que o milagre é um resultado da entrega, é um resultado da santificação, é um resultado da purificação. Foi por isso que Josué disse assim: santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilha no meio de nós. Se você alcançar essa santidade essa semana, se você se entregar essa semana, para Deus nada é impossível. Deus pode te conceder esse milagre, essa bênção que você precisa. Eu vou agora fazer uma oração. Eu vou pedir a Jesus Cristo que interceda durante o quarto de você. Mas eu vou orar também para que você abra o teu coração essa semana, para que você se torne puro em nome de Jesus, para que você se santifique, para que Deus te conceda o milagre. Querido Deus, Pai da eternidade, Príncipe da Paz, dentro do teu altar, do teu trono de graça, estão esses teus filhinhos. Estão precisando de um milagre, Senhor. Quando a gente fala de milagre, é uma coisa que é impossível aos olhos humanos. Uma coisa que esses filhinhos, Senhor, estão buscando e procurando e orando há muito tempo. Mas por alguma razão ou outra, essa bênção não pôde se alcançar. Nessa noite, eu estou desafiando eles a buscar a santidade em Cristo Jesus. Amém. A buscar essa purificação que o sangue de Jesus Cristo, que nos purifica de todo pecado, pode dar. Senhor, envia o teu Santo Espírito a visitar esses corações. Amém. A colocar abaixo as barreiras da iniquidade que estão impedindo a entrada de Cristo no coração deles. Que eles possam sentir o refrigério que o Espírito Santo pode dar. Amém. Que eles possam, durante essa semana, fazer uma entrega. Que por essa entrega eles possam alcançar essa graça, esse milagre que eles estão precisando na vida deles. E eu termino, Senhor, clamando e intercedendo e dizendo: que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê paz. Em nome de Jesus. Amém. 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 Que Deus abençoe vocês. Voltem aos seus lugares em reverência, em oração. E o meu desejo é que o Espírito de Deus vos acompanhe aos vossos lares. Que o Espírito do Senhor conceda a vocês a força necessária para que as virtudes do cavaleiro do cavalo branco possam se tornar uma realidade em vossas vidas. Que Jesus seja soberano no teu coração, como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores.
que tu possas sentir a atuação poderosa do Espírito Santo de Deus. Essa é a minha oração para você hoje à noite, em nome de Jesus. Amém. Conversar com Jesus.